We are doing this small celebration for our 5th year of the Capoeira Bem-Vindo Angola. With good friends here around, family, and some new friends as well. Capoeira Bem-Vindo, it's been 5 years now. A lot of resistance, a lot of work, a lot of dedication, a lot of investment. And you know, it's for me, it's like I don't live with capoeira. I've got other jobs, and with the other jobs that make my life to live in London and also to make the group as well. And this is, for me, it's not about money, it's just passion. That's Bem-Vindo Capoeira is my family. I create that, and it's working well in a very positive way. Since the beginning, I was training with Paulinha before we even started the group. When we were training with all her family together. And so for me, when we decided to set up, when Paulina decided to set up her own group, it was very natural for me to carry on training with her and to be part of that group. Paulina is one of my best mates, and that's because we've, you know, been together working on developing this thing. For me, Paulina is a wonderful example of women fighting for capoeira. She's by herself, she's alone, and she's having all this wonderful work of capoeira in Angola, and I admire her a lot as a woman and as a capoeirista. For me, I cross the sea and I come every time she's doing something, and I see a big strength of women in capoeira. Proud of Paulinha. She's, you know, she's every day she shows me. She's, you know, she has the guts to be, you know, to be and do what she feels from her heart and without no fears. She just face the challenges. She, you know, put across her views and how she works with capoeira, and that makes me very proud of her. Bem-Vindo is a brilliant group. Lovely people. I've never felt, you know, intimidated, egoless, chilled people, and I love Bem-Vindo. I love coming to their holders, always good vibes, and more in the future, 5 more years to come.
Primeiramente, quero agradecer o convite de Paulinha, Capoeira Bem-Vindo, o grupo dela, pela recepção. A festa está linda, né? É minha primeira vez aqui em Londres, Inglaterra. Eu estou muito feliz por estar aqui com o pessoal e multiplicar pela capoeira. É isso, axé para nós, estamos juntos. Olha, estou adorando estar aqui no evento do Bem-Vindos Capoeira Angola. É o quinto aniversário de trabalho, de força, de luta da minha irmã Paulinha, professora Paulinha na capoeira. E estou felizão de estar aqui com ela, mais uma vez, participar dessa história, que sempre, cada ano é uma história diferente, mas hoje está sendo especial. O teu contramestre Pinho, o teu contramestre Toicinho, toda a minha família, Rilene, então está aqui. Então estamos juntos. E que esse trabalho tenha sempre uma continuidade, que nunca pare, porque a mensagem positiva é que a comunidade precisa ajudar um ao outro e assim a gente cresce junto. Era isso que eu queria falar, valeu? Abração, Paulinho, um beijão pra tua. Bom, galera, pra mim aqui é uma satisfação estar com o Paulinho aqui, Paulinha parceira. Me sinto em casa aqui em Londres, né, no Capoeira Bem-Vindo. Eu acho que a energia da capoeira tem que ser essa, sempre para somar, independente de rótulo, de título, de grupo. O lance é conectado, se conectar com a galera, fazer valer essa palavra, tamo junto. Porque tá muito palavra tamo junto, mas na verdade ninguém tá junto com ninguém, cada um faz a sua onda. Então, revejo, repense os conceitos das palavras que estão pela boca. Obrigado, tamo junto.